Galera, começando mais um vídeo, mano. Só se liga o tempo. Maquinazinha aqui de cortar relva. Tava trabalhando, sabe? Mas tive que dar uma parada, esperar parar de chover. Olha lá, pela piscina vocês conseguem ver como é que tá chovendo. Esperar um pouco, tá? É ruim com chuva, agarra o mato tudo assim na relva, na máquina. E também pode estragar a máquina, né, galera? Ficar caindo água aqui em cima, aqui, ó. Tá. Esperar um pouquinho. Se não melhorar, vamos ter que ir embora. Fazer o que, né? Galera, consegui cortar um pouco. E começou a chover de novo. Vai pra lá o tempo. Aí, voltei pra aqui de novo. Mas espera. Tô assim, entendeu? Para de chover um pouquinho, vou lá e corto um pouco. Começa a chover, eu venho pra varanda. Essa... Fica mal, velho. Terminar agora, né? Galera, por falar nisso, chega no like. Deixa like, que é muito importante. Às vezes a galera tá esquecendo dos like. Deixa like, beleza? E às vezes eu também esqueço de pedir, né? Então, deixa like nesse vídeo. Fechou? É nóis. Galera, consegui terminar de cortar tudo, galera. Show de bola, hein? Show de bola, só se liga. Tudo cortadinho. Não dormiu a noite, galera? Acordou de madrugada, tá dormindo agora. Quantas horas? Tem que acordar, porque depois ela não dorme à noite de novo, né? Mas tá de manhã, né? Ela não vai dormir de tarde. Então deixa ela dormir mais um pouquinho. Você tá fazendo rango lá? Olha lá, pra você comer. Isso aí que você vai comer. Não vou comer isso, não. Isso é o quê? Feijão... Ah, só os feijão... Olha esse gororoba aqui, galera. Tá doido? Gororoba, prova pra você ver. Não. Aqui, né? Cuscuz integral com legumes. Que cuscuz integral? Que era arroz e feijão. Comida boa. E carne. Cadê carne? Peito de frango também não quer. Tem carne de porco, não? Tem uma costeleira dentro do micro-ondas comendo. Tem que ir no mercado, nessa quarentena. Tem costeleira também sem fazer, mas tá congelada. Tuque, tuque. Não dormiu a noite, né? Não dormiu a noite, né? Agora? Dormiu até 11 horas, galera. O olho, como que tá vermelho? Ela não dormiu essa noite. Ela acordou 3 da manhã e... Galera, muito saudável. Presta atenção que tem aqui. O quê? Cuscuz integral, brócolis, chuchu, feijão tem verde... Como é que é o nome do negócio? Blocos. Brócolis, vem, é isso mesmo. Tem alho e tem óleo de coco. Não tem azeite nem gordura. Óleo de coco. E o cuscuz é carboidrato, não? É carboidrato, mas eu só como ele, não como mais nada. Liguei pra minha mãe e falei, mãe, faz uma comida boa aí pra mim que eu tô chegando, tô com fome. Me fez cuscuz, gente. Cuscuz? Deixa eu provar isso. E tô fazendo peito de frango. Isso é de dieta, né? Pouco sal. Vamos provar. Um bife? Não. Se tivesse sal, temperadinho, gostoso de cuscuz. Mas pra dieta tem que ser assim. O buraco é errado. Mas eu vou comer arroz e feijão. Tem arroz aqui? E fica mais gostoso. Tá vendo, Natália? Minha mãe tá falando que seu rolo não tá igual os antigamente. Não, ela, quando ela faz um, que tem uns pedacinhos de e o que é isso que você tá tentando fazer aí? É purê pra caramba. E aí, Natália, como é que faz purê? Você não sabe fazer purê não, Natália. Tá vendo, Natália? É assim, ó. Purê da vovó é mais gostoso do que o da mamãe, tá? Confia na mamãe. E você vai misturar o que no meio disso agora? Com manteiga, leite. Mas tem que ser isso na panela, mãe. Isso tem que ser... Só eu não tem sei, aquela só coisa. Tô amassando. Ah, só não tem aquela coisa, não, né? Põe na panela agora, coloca manteiga e um pouquinho de leite, como não tem natas. A Natália usa natas. Um pouquinho de leite e um pouquinho no fogo eu já tenho tá. Natas, mas é saudável, né? De soja. Vocês não gostam nada que de nada saudável. Que nata saudável de soja? E que capança da senhora não tá mostrando nada de saudável. Arroz. E aí, galera? Embaçou. Tô fazendo carne de porco. Isso que é comida boa. Tô comendo com arroz e feijão. Porque se eu depender da minha mãe, vou comer cuscuz, sabe? Galera, afinal o purêzinho da minha mãe ficou bom. E ela pôs leite. Confia na mamãe. Tudo sai bom. E vai fazer o que agora? Ela vai fritar nuggets. Pra, como pra chama carina. Isso? Nuggets. Nuggets. Nuggets de frango. É de frango isso? Gente, quando eu era criança, eu comia pescoço, pé e costela.
As crianças hoje em dia comem nuggets. Isso quando tinha o pescoço pra comer, né? É. Isso quando era só canjiquinha, né? Porque os pedaços mais, melhor, peito, coxa, contracoxa, isso era dos adultos. Hoje em dia a Karina escolhe, enfim, o que comer. Não, a gente dá os melhores pra ela, né? Sim, hoje em dia. Sim, com certeza. Galera, eu vou comer arroz, feijão, farinha e carré, que é a bisteca, né? Tá vendo? Top do top. Tá cheio, não tá? Então, mãe, conseguiu fazer ela comer? Karina, vai comer, vai. Certo, comendo toda a carne. Também ela comeu iogurte, tomou iogurte, comeu o queijo. Vai, eu vou dormir um bocadinho. Karina, você quer deitar? A Karina acordou agora, eu vou deitar, porque tem que esperar a Natália. Então minha mãe fica. Karina, eu vou deitar. Vou deitar ali na caminha ali. Galera, já vai dar 3 horas da tarde e eu já tô caminho pra buscar a Natália. E eu e a Karina. E pronto, e ir pra casa. Eu dormi um tantão na casa da minha mãe. Tava com sono, entendeu? Também essa noite foi complicada. Aqui, meu Xande, o que tu quer, meu garoto? Tu quer o quê? Tu quer mato? Tu quer mato? Toma. Como mato? Quem é que tá chorando, Karina? Tu jogou a Xuxa no chão no meio da rua. Tá onde a Xuxa, mamãe? Vou ver, limpei com álcool. Deixa. Vamos lá, minha Sebastiana. A Xuxa dela caiu no chão, galera. Ela queria pôr na boca, né? Não deixamos. Tivemos que lavar, né? Mas caiu no chão da rua, né? Olá, Sebastiana. Não, tudo bem, tá? Vou botar comida já pra você, tá bem? Vou botar uma comidinha pra você. O tempo tá chovendo até agora, galera. Que hoje não tá muito sujo por acaso, não. Só um bocadinho aqui, mas é rapidinho. Só tirar isso aqui e varrer isso aqui. Tá bem, Sebastiana? Chega em casa. E como é que tá a louça? Tá suja. Vamos lá, lá. Minha moça, sabe quanto eu vou mandar comer? O quê? Mingau de milho verde. Aonde tu pega o milho verde? Isso é milho verde, né? Milho doce. Milho em grão. Tem mais milho aqui. Ah, tem outro aqui. Biológico. Ah, esse biológico é bom, orgânico. Isso é bom, galera. Qual a data disso? Vamos ver qual que tá mais velho. Qual é a data? Essa vem esse dia 31/7/2021. Essa vence 2/2022. Então essa é mais nova. Vamos usar essa daqui. Meu amor, vem aqui. Vou fazer mingau. Vou fazer mingau, galera. Não vou ensinar vocês a fazer agora, não, porque eu já fiz 2 vídeos de receita ontem e vocês não deixaram muito like. Então hoje eu não vou ensinar a fazer receita, não. Só vou mostrar ela pronta. Vamos lá com o meu mingau. Quer mingauzinho de milho verde, meu amor? Quero. Tá top do top. Vou fazer. Só se liga, galera. Tá meio ralinho, mas é que o que eu gosto dele ralinho, assim. Depois que ele esfriar, ele engrossa mais. Que é mingauzinho, né? Quentinho agora, depois da chuva. Mas é melhor que comer um mingau quentinho e deitar no sofá de bunda pra cima. Quer, meu amor? Karina, quer mingau de milho verde? Karina falou que é mingau rosa, galera. Mingau rosa, na verdade, é aquele morango que a Natália bate com creme de leite. Né, meu amor? Quer, então não quer mingau de milho verde, não? Quer o quê? Rosa? Então fechou. O que você tá comendo, mãe? Aí, galera, esse pudim eu fiz no vídeo de ontem, ó. Bom demais. Quase ninguém deixou like no vídeo, não assistiu o vídeo. Entendeu? E o vídeo ficou top, o vídeo desse pudim, hein? Ficou ou não ficou, meu amor? Bom, o vídeo ficou top, a receita mesmo top. Vai lá e deixa like se você ainda não deixou like nesse vídeo, fechou? Vai lá, vai lá, vai lá. Calma. Que é isso aí que a Karina vai comer? Mingau rosa. Esse que é o mingau rosa, Karina? Sim. O meu é mais gostoso, o meu é o mingau verde. Ó. Esse aqui é meu. Esse aqui é meu, hein?
Venceu? Sim. Muito bom. E a mamãe, vai comer o que, mamãe? Vou comer mingau, verde. Verde? Cuidado, Karina. Onde Karina, vai, Karina, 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 onde tu vai, filha? Onde come na mesa, depois tu vai pra lá. Senta aqui na vizinha. Não, vai ter que sentar na outra mesa. Outra mesa qual? É, porque senão ela podia derrubar aqui pelo caminho ou lá na sala. Então, meu amor, e o mingau, tá bom? Tá gostoso. Parece mingau de milho verde? Uhum. De 1 a 10? 9. Karina, que bagunça é essa que você tá fazendo? Vamos arrumar a bagunça, anda. Vamos arrumar a bagunça. Anda. Deixa aí, isso é brinquedo dela agora. Você vai pendurar em algum lugar, loira. Karina, ajuda a mamãe a arrumar. Isso aqui também foi achado do lixo. Né, Natália? Aquela bonequinha? É. Bora, Karina. Karina, o seu tablet você deixa ligado e jogado aqui, né? Desligar e botar carregar, porque depois ela vai querer e não tem bateria, sabe? Eu já vi muita surpresa, mas eu não quero. Melhor surpresa que tu arruma esse brinquedo. Vamos, Karina. Aí é lugar das bonecas, Karina. Aqui é o lugar das bonecas, grande. Bora. Arruma a bagunça que tu fez, anda. Senão vai ficar sem bitate. Tá ouvindo? Começa a arrumar, mamãe ajuda. Bora. Karina, o que, que você comeu na casa da avó? Você contou pra mãe? O que, que você comeu na casa da avó hoje? Batata frita não foi purê, não? Foi purê, batata frita. É, como é o purê? A mãe tentou fazer um purê igual você. Dá gravada aqui no vídeo, você vai ver. Tu comeu purê? Sim. É? É. Muito bem. Purê com queijo, né? Sim. Igual da mamãe, né? Sim. Parecido, né? Na teoria, né? Vai, guarda aí. Põe tudo aqui dentro. Galera, finalizando o vídeo e deitando, né, de bunda pra cima, como eu falei na hora do mingau, com meu mingauzinho deitar. E é isso. Deixa o seu like, deixa o seu comentário. Papai, tem que o coelho do lobo mau. Você quer o quê? Coelho do lobo mau. Coelho do lobo mau? Isso é a mamãe, tem que pedir a mamãe, vai lá e pede ela. Não! Ah, então não tem, a mamãe que sabe, pô. A mamãe, que a Natália põe ali um vídeo ali na televisão do coelho. E o lobo mau, só que é ucraniano, esse desenho. Eu não sei pôr, não. Vai lá e pede a mamãe pra pôr. Mãe. Pede a mãe pra pôr. Mãe! Vem pôr o desenho. Do coelho e o lobo mau. Pronto, galera. Finalizar o vídeo por aqui. Coelho e o lobo mau, desenho.